Olá, bom dia! Eu me chamo Vanessa Santos e estamos aqui nesta manhã para entregarmos as nossas vidas a Deus e confiar nas Tuas promessas para nós. Vamos colocar nas mãos do Senhor todos os nossos projetos e as nossas preocupações, porque a Tua bondade nos sustentou até aqui. O Teu amor nos alimenta e a Tua misericórdia nos livra de todos os inimigos ao nosso redor. Então, já deixe os seus pedidos de oração aqui nos comentários, que nós vamos orar por você. Inscreva-se no nosso canal, curta e compartilhe este vídeo para nos ajudar a levar para mais pessoas a Palavra de Deus. E vamos profetizar com toda a nossa fé a nossa frase da vitória. Senhor, traga a Tua proteção e o livramento de todo o mal, em nome de Jesus. Repita comigo e entregue para Deus. Senhor, traga a Tua proteção e o livramento de todo o mal, em nome de Jesus. Hoje é quinta-feira, dia 2 de setembro de 2021, e vamos falar com Deus. Pai amado, em nome de Jesus, nós estamos aqui para permitir que o Senhor nos envolva com a Tua paz e com o Teu amor. Pai querido, como é bom estar em Tua presença, ouvindo e aprendendo mais da Tua palavra e buscando a Tua sabedoria para as nossas vidas. Ajuda-nos, meu Deus, a fazermos as melhores escolhas e a transbordar todo o Teu amor com as pessoas à nossa volta. Senhor, nós não sabemos as respostas de todas as coisas, mas estamos aqui, esperando que nos desperte para mostrar as Tuas verdades para nós. Abençoa, Pai querido, o nosso dia e abra todas as comportas do céu. Derrama as Tuas bênçãos sobre nós, sobre os nossos lares e sobre as nossas famílias. Que este dia seja poderosamente abençoado e rico da Tua presença, do Teu amor e da Tua paz. Que os nossos caminhos sejam prósperos e repletos de coisas boas, e que as nossas palavras sejam carregadas de carinho e de amor ao próximo. Que não nos falte forças e fé para enfrentarmos qualquer dificuldade que apareça, e que ao final deste dia os nossos corações estejam transbordando da Tua alegria. Sabemos, Pai querido, que o Senhor guarda milagres e planos abençoados para nós, e que caminha ao nosso lado, abrindo as portas certas e nos conectando com as pessoas de bem. E hoje, Pai amado, o nosso coração se enche de esperança, pois o Senhor se inclina para nós e ouve todas as nossas orações e nos responde com as Tuas infinitas bênçãos, pois o Senhor é o nosso Pai. Pai nosso que está no céu, santificado seja o Teu nome. Venha a nós o Teu reino, seja feita a Tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixe cair em tentação,
mas livrai-nos de todo o mal. Porque Teu é o reino, o poder e a glória, para sempre. Amém. Pai amado, em nome de Jesus, nós sabemos que toda a força que temos hoje vem do Senhor. É das Tuas mãos, meu Deus, que recebemos o alimento para o nosso corpo e para o nosso espírito. É do Teu amor, meu Pai, que retiramos toda a nossa energia para caminhar. Sabemos, meu Deus, que não precisamos ter medo de nada, pois o Senhor está conosco. Por isso, nos ensina a renovar as nossas forças em Ti e nos preencha com o Teu poder. Sopra sobre nós, Senhor, a Tua ternura e a confiança para que possamos andar através da luz dos Teus caminhos. Pai querido, traga a Tua cura, Senhor, e vem com a Tua graça recolher cada pedido de oração aqui representado por este irmão e esta irmã que me escuta. Que os nossos corações ansiosos se acalmem diante da Tua poderosa presença, pois precisamos, meu Pai, da Tua força, pois reconhecemos que não conseguimos lidar com os problemas sem o Teu poder. Porque em meio às tempestades, desertos e vales profundos, nós chegaremos sempre ao final do nosso dia, dizendo que o Senhor é o meu pastor e que nada me faltará. Deitar-me faz em verdes pastos. Guia-me mansamente a águas tranquilas. Refrigera minha alma. Guia-me pelas veredas da justiça, por amor do Seu nome. Ainda que eu andasse pelo vale da sombra da morte, não temeria mal algum, porque Tu estás comigo, a Tua vara e o Teu cajado me consolam. Preparas uma mesa perante mim, na presença dos meus inimigos. Unges a minha cabeça com óleo, o meu cálice transborda. Certamente que a bondade e a misericórdia me seguirão todos os dias da minha vida, e habitarei na casa do Senhor por longos dias. A palavra de Deus para hoje está no livro de Salmos, no Salmo 63, versículo 4, e diz assim: Eu te bendirei enquanto viver, e em teu nome levantarei as minhas mãos. Pai amado, em nome de Jesus, enquanto vivermos, nós bendiremos o teu santo nome. Falaremos das Tuas maravilhas, Senhor, a todos que encontrarmos, e em Teu nome levantaremos as nossas mãos. Pois queremos, Senhor, estar mais perto de Ti, ouvir mais a Tua voz e sentir mais a Tua presença. Entra na nossa casa, meu Pai, e abençoa nossa família. Traga a Tua harmonia, restaura a paz e derrama o Teu amor sobre nós. Ilumina os nossos passos, meu Deus, com a Tua alegria, e traga a fartura e a prosperidade para o nosso lar. Abençoa os nossos caminhos, meu Deus, abençoa a nossa vida profissional e financeira. Abre todas as portas e traga a conquista do emprego, do trabalho e do sucesso. Concede o livramento do inimigo, meu Pai, e nos livra das injustiças do mal e de todas as flechas lançadas pelo maligno. Traga a Tua força, meu Deus,
para combater todo o mal que tentar contra nós. Sara toda a doença do nosso corpo e da nossa alma. Livra-nos de toda a dor, eliminando a nossa mente, a depressão, o cansaço. Revigora as nossas forças e renova nossa energia. Traga a Tua felicidade, meu Pai, e nos concede a graça da Tua presença, pois aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, à sombra do Onipotente, descansará. Direi do Senhor, Ele é o meu Deus, o meu refúgio, a minha fortaleza, e nele confiarei. Porque Ele te livrará do laço do passarinheiro e da peste perniciosa. Ele te cobrirá com as suas penas e debaixo das suas asas te confiarás. A sua verdade será o teu escudo e broquel. Não terás medo do terror de noite, nem da seta que voa de dia, nem da peste que anda na escuridão, nem da mortandade que assola ao meio-dia. 1.000 cairão ao teu lado e 10.000 à tua direita, mas não chegará a ti. Somente com os teus olhos contemplarás e verás a recompensa dos ímpios. Porque tu, ó Senhor, és o meu refúgio. No Altíssimo fizeste a tua habitação. Nenhum mal te sucederá, nem praga alguma chegará à tua tenda. Porque aos seus anjos dará ordem a teu respeito para te guardarem em todos os teus caminhos. Eles te sustentarão nas suas mãos, para que não tropeces com teu pé em pedra. Pisarás o leão e a cobra, calcarás aos pés o filho do leão e a serpente. Porquanto tão encarecidamente me amou, também eu o livrarei. Pô-lo-ei em retiro alto, porque conheceu o meu nome. Ele me invocará e eu lhe responderei. Estarei com ele na angústia, dela o retirarei e o glorificarei. Fartá-lo-ei com longura de dias e lhe mostrarei a minha salvação. Pai amado, em nome de Jesus eu te peço que o Senhor abençoe este irmão e esta irmã que ora comigo e o acompanhe durante todo o seu dia. Que no momento que ele saia de casa, o Senhor o proteja e o livre de todo assalto, bala perdida, doença mortal e de todo acidente que aconteça ao seu redor. Que o Senhor o leve ao trabalho e o traga de volta à sua casa, para os braços da sua família, com total segurança. E que durante o tempo que ele esteja longe de casa, o Senhor proteja e guarde a sua família de todo o mal. Agradecemos a Ti, Senhor, por tudo, e em nome de Jesus nós oramos. Amém. Que o Senhor te abençoe, te guie e te proteja de todo o mal. Amanhã nós estaremos aqui, se esta for a vontade do Pai. Fique com Deus.